Uma pessoa morreu e outra ficou gravemente ferida após um acidente com uma carreta carregada com chapas de MDF em Aracruz neste final de semana. O veículo pegou fogo e a rodovia ficou interditada por várias horas. Um grave acidente na BR-101 em Aracruz deixou um morto e um ferido na tarde do último sábado. Uma carreta carregada com chapas de MDF tombou na rodovia. Segundo informações passadas pela Eco 101, concessionária que administra a rodovia, o acidente aconteceu no quilômetro 183 sentido sul, em Aracruz, e foi registrado por volta de meio-dia e 39. Após tombar, as chapas de MDF caíram sobre um pedestre de 53 anos que morreu no local. O motorista da carreta, de 25 anos, foi socorrido e levado ao Hospital Estadual Jaime Santos Neves, na Serra. A segunda vítima do acidente com uma churrasqueira em Barra do Saí, em Aracruz, no último dia 18 de fevereiro, Luiz Cláudio Passos Barbosa, de 24 anos, também faleceu no último domingo, dia 3 de março. Luiz teve 70% do corpo queimado e estava internado após ele e o patrão, Eduardo Rodrigues, serem atingidos pelas chamas após acenderem uma churrasqueira. O sepultamento de Luiz aconteceu na manhã desta segunda-feira. Obrigado Luana Santos pelas informações né referente ao acidente lá em Aracruz e também a morte da segunda vítima né, naquele acidente grave com uma churrasqueira no mês passado lá em Aracruz.